Depende do que estou cheio de carro. De carro que eu estou cheio de carro, mano. Lo carga, no era para atrás. Que toque, né? Depende do que estou cheio de carro. Depende. Está mal com a chile. Só que eu já tenho. Eu já não estou dando. Eu estou jogando aqui.